Olá, olá! Boa noite a todos, a todos e a todas. Estamos começando mais um Essas Mulheres. Meu nome é Sidney Manuel Ferreira, editor do Blog Tabacaria, idealizador do projeto Essas Mulheres e também colaborador do blog Feminário em Conexões. Sejam todos bem-vindos para mais um Blog Tabacaria Essas Mulheres. O encontro Essas Mulheres de hoje tem o prazer de receber a escritora Sandra Godinho. Sejam todos bem-vindos. A nossa convidada até já entrou aqui. Ana Terra, seja bem-vinda. Nilo Rangel, seja bem-vindo. Nossa convidada já está aqui, vou chamá-la. Opa! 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 Agora deu certo! Agora deu certo! Boa noite, Sandra! Tudo bem com você? Boa noite, Sidney. Boa noite a todos que estão nos prestigiando. Muito boa noite. Sandra, é um prazer, uma honra recebê-la aqui nessas mulheres, viu? Seja bem-vinda! Obrigado por aceitar meu convite. A honra é minha, a alegria é minha. Nossa, demais. Obrigado, Sandra. Sandra, eu gosto de começar aqui as minhas lives, sempre que possível, dependendo da convidada, ler algum texto, alguma coisa que escreveu a minha convidada da noite. Eu separei aqui um pequeno texto seu aqui, se você me permitir, eu gostaria de ler. Posso ler? Claro, muita honra minha. Obrigado, Sandra. O texto é. Opa, deixa eu fugir aqui do meu controle aqui. Parei, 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 parei. Coisas que acontecem ao vivo, né? Tá. Vamos lá. O nome do texto é Três Quartos de um Amor. O primeiro me chegou como que vem do florista. Mãos de afeto desenhando no meu corpo um mapa de desejos inconfessáveis. Escalando montes, cavando vales em febre e furor, até devastar meus pudores. Foi o desfolar das camadas que me surpreendeu. O afago fingido na roda com os amigos, o beijo belicoso para acelerar uma discussão inoportuna, a carícia carente, roubada no meio da noite, imposta como penitência mal cumprida. O calor mal desabrochado na madrugada morria ao alvorecer, no gozo frio adormecido no leito. O segundo me chegou como quem chega do bar, a boca trazia o destemor, poesias embaladas no vinho, marinadas com a sede do. Barenadas com a sede do mundo, engolindo sua fome de possessão, com suor e saliva, enquanto sua seiva me alimentava de desejo. Foi o primeiro tapa que me surpreendeu. Eu, ainda embaçada com a promessa descumprida de que o acontecido nunca tornaria a acontecer. Depois do tapa, o soco, cedendo a um abismo de fundo opaco, tão turvo que a tristeza não se dissolvia, empossada num vórtice escuro e secreto. Depois do soco, com o pontapé vestido de ferida, suma daqui. Só ficou a boca sangrando a ausência do corpo armado. O terceiro me chegou como quem chega do nada e atingiu minha solidão inacessível com o silêncio que calou as cinzas de uma sombra acautelada que se formou ao meu redor. Surgiu assombroso feito rocha. Fiz dele a pedra angular onde erigi uma catedral, um lar cujas paredes me sustentavam. Sustentava o meu amor. Ele me preencheu. Eu, tão prenha de sentidos e de sentimentos, aprendi o amor que ancora o tempo, que derruba barragens, que suspende a letargia dos dias. Só não suspendeu sua morte, seu corpo engasgado com a correnteza, pescado pelo mar. No quarto restou a saudade e seu cheiro almiscarado nas roupas vazias, em suspensão nos cabides, assim como eu.
no quarto santo, cheio de pecados inconfessos que velaram meu sono, que baixaram minha febre, que tomaram cântico sem palavras ou orações. Busco minha ressurreição ou outra forma de existência. No quarto, decorado de nostalgia, minhas frestas fundem-se às janelas. Minhas frinchas fundem-se às dobradiças que rangem a minha passagem, enquanto vago errante com o ventre, se avolumando a cada mês, na esperança de que esse farol possa me transcender e me transformar. Que lindo, Sandra, que lindo. Aqui, Obrigada. esse texto aqui, ele faz relação com aquela música do Chico Buarque, né, O Chico Terezinha? Buarque, é um intertexto. Eu achei interessante porque, na verdade, foi uma chamada. Foi uma chamada que para a gente participar de uma antologia, eu fiz para essa antologia e no fim acabei não participando. Ficou a prosa. Depois eu ainda mexi, ainda fez que eu fiz um poema e aí ficou, né? A gente não usa, mas fica lá marcado daquele momento de sei lá, de iluminação talvez, né? Eu acho que quando a gente escreve, às vezes a gente tem momentos que a gente é mais feliz de traduzir em palavras aquilo que vai no nosso coração. Então, talvez tenha sido assim. Ah, o texto é lindo, Sandra. Parabéns mesmo. A gente fica emocionado ao ler, viu? A minha querida Obrigada. amiga Marina Ruivo, escritora, entrou aqui, deu boa noite. Boa noite, Marina. Marina tem um canal Boa maravilhoso em noite, prol da cultura, a Marina. Marta Marina, fantástico. Entrou também a minha amiga Vânia Teschi, que é profissional da educação, que hoje é contadora de histórias, faz um trabalho maravilhoso. Seja bem-vinda, Vânia. E só para constar, viu? Essa música que eu falei, Terezinha, é do Chico Buarque mesmo, viu? Se algum juiz, alguma juíza querem invocar com ele em algum processo, é dele, viu? Pare com essa palhaçada, viu? Querer tirar essa bobagem pra cima do Chico, né? É inacreditável, né? Chico é o Chico. O Chico é Chico e sem conversa. Aliás, o Chico é um cara de conversa, ao contrário, é um cara de cabeça muito legal. Vamos falar mais um pouquinho, vamos conhecer um pouquinho mais da Sandra. Sandra Godinho, nasceu em São Paulo, São Paulo, capital mesmo, Sandra? Sim, em São Paulo, capital. Mas aí eu morei um pouquinho em Macaé, morei no Rio, morei fora do Brasil, voltei para Macaé, aí fui morar agora em Manaus, já estou aqui há 20 anos, e é uma cidade que eu adotei assim de coração mesmo. Muito bom. Que legal, grande Manaus, tenho amigos aí em Manaus fantásticos. Inclusive já estiveram aqui nessas mulheres. A Lucila, Legal. Mata Cortesão era de Marta Tefé, né? Cortesão, minha querida amiga Marta Cortesão, uma inspiração, grande Inspiração. figura. Você. E essas moradias que você teve, que você falou, morou até fora do país, aconteceu já na fase adulta ou quando criança? Foi criança, só viveu em São Não, Paulo? depois que eu casei, já na fase adulta, mas eu acho assim que nessa diáspora da vida que nos leva a isso, né? A gente ser migrante dentro do próprio país nos dá uma tolerância maior, né? Primeiro que a gente se enriquece com culturas diferentes, com pessoas diferentes, com pensamentos diferentes, e outra que a gente fica mais tolerante, né? Tolerante ao modo modos de vida que não são seus. Então você aprende a viver. Eu acho que faz falta. A gente viver sempre naquela bolha nos limita Sim, muito, né? você vê que o mundo é maior que a portinha da nossa vida, né? Do nosso umbigo, é legal. Potencializa a nossa empatia, isso é muito bom. Isso é muito bom. Então, a Sandra é graduada e mestre em letras, já participou de várias coletâneas, antologias de contos, sendo agraciada com alguns prêmios. É membro número 78 da Academia Internacional de Literatura Brasileira, ali, aí o B. Publicou O Poder da Fé em 2016, Olho a Olho com a Medusa 2017, Orelha Lavada, Infância Roubada 2018, foi agraciada com menção, aliás, o livro, né? Foi agraciado com menção honrosa no 67º
Mais um prêmio literário Casa de Las Américas, em 2019. Publicou também o Verso Reverso, que ganhou o prêmio de melhor livro de contos regional da cidade de Manaus. Legal, isso em 2019, o livro. Terra da Promissão, também de 2019. As Três Faces da Sombra, de 2020. Tocaia da Norte, 2020, que foi um romance agraciado com o prêmio Cidade de Manaus, finalista do prêmio São Paulo Literatura, em 2021. Sonho Negro, de 2021. A Morte é Promessa de Algum Fim, foi agraciado com o prêmio Cidade de Manaus, 2021. E também é romance do prêmio Focus Brasil, Nova York, pela Academia também Internacional de Literatura Brasileira, de 2022. E Estranha Entre Nós, que é o livro mais recente seu, né? De Isso. 2022. Vamos conversar com ele sobre ele daqui a pouco. Ah. E tem também o livro Memórias de uma Mulher Morta, que foi finalista do prêmio Leia de 2021 e que continua inédito, né, Sandra? É isso? Isso, continua inédito, continua inédito. Mas temos perspectivas Estou de. guardando uma casa editorial para ele. Eu acho que tem que ser muito especial. Vamos ver o que vai acontecer. Editoras, por favor, não percam essa oportunidade de publicar Sandra Godinho, não é qualquer escritora, não, ó. Que legal, que legal. Bom, Sandra, eu li na entrevista que você deu, você fala uma coisa muito legal da sua infância, do seu contato com a literatura, com o seu gosto de contar histórias, escrever. Você fala muito de uma prima, de uma tia assim, que contava histórias para você, né? Conta um pouquinho pra Isso. gente isso, que coisa legal isso. É uma prima que ela é mais velha do que eu, pouca coisa, mas assim, ela aprendeu, ela se alfabetizou primeiro que eu. E ela vivia no interior com a parte da minha família, a parte do meu pai, né, a parte paterna, e minhas tias, por lado paterno, eram professoras. Então, assim, elas gostavam de histórias, viviam nos dando livros. Então, tinha todo aquele estímulo, aquela motivação. Ela, apesar de ter se alfabetizado recente, ela falava muito bem, ela se lia muito bem e ela dava uma entonação, tal qual a minha tia. Então, assim, quando ela lia, era como que ela estivesse declamando. E para uma criança que não sabia ler, aquilo era grego, né? Então aquilo era encantador. Isso me marcou muito. E eu guardo isso até hoje. Quando eu vou ler alguma coisa, eu leio um pouco declamado e não sei fazer diferente. Foi uma coisa que ficou, marcou muito. E não só isso, né? Assim, eu acho que quando a gente tem o estímulo de leitura dentro da própria família, a gente tem uma facilidade para você ler as entrelinhas, porque as linhas é fácil da gente ler, mas as entrelinhas, as nuances, aquela interpretação que é naquela camada mais embaixo, aquilo lá não é tão fácil assim, né? Da gente aprender na leitura. E isso elas me deram. Que legal, nossa, isso é muito, muito bacana quando a gente tem essa inspiração quando é criança, é muito bacana, assim, eu às vezes escuto música, quando as pessoas que eu converso aqui mesmo, essas mulheres que falam que às vezes ouviram muitas histórias dos avós que contavam histórias, né, muitas histórias, muitos causos, como a pessoa gosta de falar, especialmente no interior, então ter essa inspiração, né, essa coisa próxima, assim, é muito bacana, né, é abrir caminho para a gente se apaixonar pela escrita, pela literatura, é fantástico, né? Fantástico Com mesmo, Sandra. certeza, com certeza. A Vânia aqui, que eu falei que contou, só deu uma boa noite para a gente. A Maria do Carmo Silva, que é escritora, também deu uma boa noite aqui para a gente, deu uma saudação literária. Seja bem-vinda, Vânia, seja bem-vinda, Maria do Carmo. A Francine Cruz, escritora, deu uma Ai, boa grande noite, parabéns pela escrita do conto. Francine, a nova contista, nossa nova contista. Nós temos Ah. um blog, você sabe do nosso blog das contistas, Sabrina também participa. E a Francine é a mais nova aquisição, uma preciosidade que a gente conseguiu angariar para o nosso blog de escrita, junto com a Amanda Christensen. Que legal, Muito bom. Francine. Parabéns por fazer parte das contistas. É um grupo que eu adoro, gosto, fantástico.
E tem, como eu falei na live com a Sabrina Dalbello, a Sandra é musa das contistas, diva, inspiração. É. Sim. Aqui no nosso blog tem uma coisa muito bacana que uma estimula a outra. E uma tem um dom, uma facilidade para certa coisa, para certa determinada coisa, e a outra tem para outra coisa. Então, eu acho que é o conjunto que nos que ajuda, sabe? Da gente se observar pontos de melhora, porque às vezes também a gente precisa não só, como é que eu posso dizer, não só um elogio. O elogio é bom, mas às vezes a gente precisa de, olha, uma Sim. criticazinha e tal, aqui pode melhorar. Então a gente tem essa troca e isso é muito bom. Então eu acho que o nosso grupo é bem coeso, assim. É muito legal isso. Eu estou sempre citando aqui nas lives aqui, sempre falando das contistas, que eu acho que é um coletivo maravilhoso, exatamente essa ajuda que tem uma com a outra, né? Até com espírito crítico, ajudando e tal. Isso é sororidade. Na essência, né, Sandra? Isso é muito bacana. Acho muito legal. Sou fã das contistas. Muito bacana isso. Que bom. A Francine escreveu aqui, deu parabéns pela escolha convidada, Sandra Godinha demais. Aí escreveu uma grande inspiração, sem dúvida. Seja bem-vinda, Francine. Parabéns por fazer parte das contistas. Você está num coletivo maravilhoso, viu? Sucesso para você. Sandra, eu quero fazer agora um quadro que já é tradicional aqui das nossas lives, que é chamado essas mulheres. Eu faço desde que eu comecei minha live. Se eu passar uma sem fazer isso, pode acreditar que amanhã tem um monte de gente me xingando por 5 gerações. Vai perguntar, por que que não faz o quadro? E é um quadro que eu adoro fazer, sou apaixonado por ele, porque é um quadro no qual eu faço uma pequena homenagem a mulheres cuja história precisa ser lembrada, viu? Precisa ser. Um país como o nosso, que é tão machista, misógino mesmo, na verdade, lembrar o legado que essas mulheres deixaram, o que fizeram, né? Mulheres que abriram portas, né? E na maioria das vezes, né? Se não todas as vezes, botou o pé na porta, quebraram portas, né? Exato. E deixaram seu legado, é importante falar. Eu comecei isso. A primeira homenageada foi a minha conterrânea, né? Eu sou catarinense, a Antonieta de Barros, que foi uma jornalista fantástica, educadora fantástica, escritora, primeira política, primeira deputada negra do Brasil, isso lá na década de 30. Uma mulher extraordinária, a Antônia de Barros. Aí passei por mulheres fantásticas. Caroline de Jesus, Pagu, Hilda Ilse, falei de Virginia Bicudo, que foi quem introduziu o psicanálise no Brasil, pode-se dizer. Falei de Leila Gonzalez, falei de Yara Elvaberg, que lutou contra a ditadura militar. Falei da Rainha Teresa Benguela, essa mulher fantástica lá no século XVIII, que lutou contra a escravidão, uma mulher fantástica, enfim, tive o prazer de falar de mulheres fantásticas, mais de 100 mulheres homenageadas. Na semana passada, na última live, eu falei da Ângela Lago, que foi uma escritora, ilustradora fantástica, né? Uma legenda da literatura infantil, um prazer falar de Ângela Lago. E hoje eu vou ter o prazer de falar aqui, no nosso quadro de homenagem, sobre uma mulher incrível também, Julieta de França. Julieta de França foi uma grande escultora do Brasil do século passado, a primeira metade do século passado, que nasceu aí na região norte, em Belém, Belém do Pará. Ela nasceu, não se tem uma data certa, tem dúvidas quanto à data de nascimento dela, em 1800, mas acredito que foi em 1872, por aí. E ela foi uma grande escultora, assim, e que, infelizmente, andava muito esquecida nessa. Essa coisa, né, no país que a gente tem de fazer esse apagamento das mulheres da história, né? E na arte isso não é diferente. Mas ela deixou a história dela, viu? Uma mulher fantástica, assim. Como eu falei, nasceu em Belém, e lá mesmo em Belém, no estado dela, ela já começou a se interessar por arte, assim, quando começou a ficar maior, tal, adulta, e começou seus estudos artísticos com um escultor italiano, o De Angelis, Domenico De Angelis, né, que é Domenico um de escultor que veio aí para a região norte, fez um trabalho maravilhoso, ele era escultor e decorador também, né? Pintou aí o Teatro O teatro Amazonas. da Capé, é isso, exato. O teatro da do Teatro Amazonas.
É, foi um trabalho maravilhoso. Então, foi a primeira influência da Julieta, né? Aí, depois disso, em 1897, ela foi para o Rio de Janeiro, foi estudar na Escola Nacional de Belas Artes, né, o EMBA, e estava num momento interessante da República, que começou, finalmente, ainda que devagar, mas começou a aceitar mulheres, né, na escola, né? O que, ainda mais na época, né, que tinha um conselho de mulheres para entrar na arte, ou qualquer outra área na ciência, e fazia uma distinção entre homem e mulher, né? O homem que era o criativo, né? Ele que podia criar coisas, inventar. E a mulher, não, a mulher é uma pessoa inferior, se pinta, se faz alguma coisa na arte, é só uma coisa amadora. Fazia essa distinção, colocando a mulher um posto inferior mesmo, né? E nesse movimento, assim, a Julieta foi pioneira, né? Ela entrou em 1897 lá na Escola de Artes e foi a primeira mulher a cursar o curso de um modelo vivo, né? Foi uma coisa, assim, fantástica. Não se aceitava uma mulher participar do curso de modelo vivo. Imagina, tá olhando corpos nus. Não podia, mulher não podia, imagina. Não, que é isso. Mas a Julieta quebrou essa história, foi a primeira mulher a entrar no curso de modelo vivo, tal. E entrou em 1900, ela ganhou um prêmio super cobiçado da Academia da Escola Nacional de Belas Artes, que dava uma bolsa para estudar na Europa. E ela foi, ganhou o prêmio lá em seguida, ela foi, em 1900. E ela foi para a Europa lá, e primeiro ela se matriculou na Academia Julian, que era uma academia super famosa, acho até que existe ainda na França de Artes, tal. E depois ela entrou para o Instituto Rodin, do super, né, do renomado Auguste Rodin, grande escultor, né? E ela também começou esse instituto, perdão, que não teve uma vida longa, né, mas tinha lá o nome do Rodin, era um curso importante na época, tal. E no começo lá ela teve contato com vários artistas, tal, e ela tinha uma relação meio uma relação complicada por parte dele, não dela, do então diretor da Escola Nacional de Belas Artes, o Rodolfo. Rodolfo. Aluendo Rodolfo Bernardelli. Bernardelli, Bernadette, perdão. Que ele Bernadette. era um grande escultor Eu tenho renomado e foi diretor da escola por 25 anos, da Escola de Arte, Nacional de Arte, Belas Artes. E era um cara difícil assim, né? E quando ela foi para a Europa, assim. E teve um momento que a situação estava difícil, a bolsa, né? Valor baixo, né? Como acontece nesse país, né? Quando se trata de bolsa para educação, para arte, é o um valorzinho assim, não se valoriza, né? Ela mandou uma carta e falou: o negócio está complicado, pagar minhas contas aqui, conseguir material, a bolsa está muito baixa. E o Rodolfo subiu pela parede, mandou isso tudo por carta, né? E aí ela mandou uma carta e falou: ah, você está reclamando por quê? Não reclama, você está aí na Europa, você tem que aprender que sofre. Sofrer faz parte, né? Passar fome faz parte, outra coisa, né? E reclamando da postura da Julieta, tal. A Julieta também reclamava que estava achando que tinha gente, os homens, artistas, tinham tendo uma condição melhor do que ela, ou seja, recebendo uma bolsa melhor, tal. Disse, não, não tem nada disso, você está reclamando. O Rodolfo foi bem ríspido com ela, assim. E ela foi se lá, né? Só que, com toda essa dificuldade, a Julieta conseguiu fama lá na Europa, na França, começou a participar das exposições, teve obras reconhecidas, tal, e teve uma obra tão ali que ela foi tão reconhecida que a crítica lá na França a comparou com o Rodin, assim, olha, a diferença da Julieta para Rodin é só porque o Rodin tem mais recursos do que ela. Ela ficou, nossa, tava com muito cartaz a Julieta lá na França, viu? E ela até empolgada com isso, reuniu todo esse material, recortes de jornais, estava falando isso, e mandou uma carta para o Rodolfo, falou: ó, Rodolfo, olha só que legal, estou fazendo sucesso aqui e tal. É que o Rodolfo reclamou, respondeu com uma impasse incrível: falou, ah, tô vendo que você agora está mais calminha, tranquila, não está reclamando, isso é bom. E quando você notinha que você saiu aí no jornal aí, junto com o Rodin, não te empolga não. Porque a queda pode ser grande. Lembre-se da fábula de Ícaro, tal. Foi incapaz de dar parabéns para Julieta, né? Assim foi. É bom lembrar também que nesse período da França, a
A Julieta foi mãe solo, né? Teve uma menina lá, Pandorita de França, que depois virou uma atriz, produtora de cinema, tal, na década de 20. E isso durante a estadia dela na Europa, né? Aí, em 1906, ela voltou para o Brasil, a Julieta voltou para o Brasil, tal. Quando chegou aqui, estava rolando concurso para fazer uma escultura em homenagem à República, tal. E ela se empolgou, ó, vou participar. Fez uma maquete dela lá, era Glória à República, o nome da escultura que ela queria propôs para a academia, tal. E ela levou uma maquete da obra dela para a comissão que ia julgar, estava julgando, né? Que era encabeçada pelo Rodolfo, né? Outros escultores e tal. Eles ignoraram lá a maquete. Não, isso não satisfaz o nosso padrão, nossa condição. Não, não. Ela ficou. Não, Começou tem a alguma coisa errada aí. boicotá-la, né? Começou a Isso. boicotá-la. É. Mas ela não se deu por vencida. Falou: tem alguma coisa errada nisso. Minha obra não pode estar tão ruim assim. O que ela fez? Ela logo em seguida se mandou para a Europa e foi lá atrás dos professores dele, todos os artistas que ela conhecia lá, de renome da arte, inclusive o Rodin, e falou: ó, quero mostrar minha maquete para vocês. Eu apresentei lá no Rio de Janeiro, na Academia Brasileira. Ele disse: eu sou tão fã de vocês, disseram que a minha arte aqui não estava satisfazendo o escrita dele, estava muito ruim, queria que vocês avaliassem, deram uma olhada aqui. E nessa aventura dela lá para mostrar o maquete dela, ela recolheu 57 avaliações favoráveis à obra dela, que ela foi reunindo num caderno, né, com a assinatura dos artistas, professores, inclusive o Rodin. Ela pegou: ah, a minha vingança vai ser maligna. Já Ela voltou para o Rio de imaginou Janeiro, o voltou para o Rio ego. de Janeiro, né, e levou para a academia. Olha aqui, ó, 57. Só a gente fera aqui, falando que a minha obra é Contra, boa, né? tem Contra qualidade, é a opinião fantástica. dele. Exato. E aí ela mostrou, né? Ah, isso deu um escândalo, né? Saiu nos jornais e tal, e a academia falava: isso é uma afronta falar isso pra gente e tal. E não arredaram o pé, não. Ela queria uma retratação da academia. Não, não tem nada disso, não. Não tem nada de retratação e tal. Não vem com essa tal. E só piorou a situação dela, da Julieta Preta, Academia Brasileira de Arte, Escola Brasileira de Artes, porque aí começaram a boicotá-la de vez, né? Começaram a tirar o nome dela da história da arte, não convidá-la para exposições, é? Vetando ela, boicotando ela para exposições, para patrocínio de salões aí de exposições, e começaram a colocá-la de lado, né? Ela foi caindo no No esquecimento, apagamento. vamos dizer assim, né? Ela ainda, só que ela continua ainda fazendo alguns trabalhos, principalmente em Belém, que ela fez até um busto em homenagem ao Barão do Rio Branco, né? E foi uma ideia encabeçada pela Prefeitura de Belém, com apoio do jornal, de alguns empresários. Que é até interessante que no começo, quando eles tiveram a ideia de fazer esse busto, eles estavam pensando em ir para a Europa pegar um escultor, né? Até que alguém, um iluminado, mas com outras pessoas da área também falaram assim: olha, não, calma aí. A gente tem uma escritora consagrada aqui da terra, a gente vai lá para a Europa pegar outro? Não. Tem uma Julieta aqui, arrasando aqui. A Julieta foi para Belém, fez esse busto, depois fez um outro busto que ela participou também em Belém, que era do Marechal Floriano e tal. E só assim, só virando com encomendas, assim, não teve mais nenhuma chance nos grandes espaços de exposição, espaços culturais, né? Aí depois disso, isso do Barão foi em 1912. Em 1920, ela virou professora no Instituto para Surdos e Mudos, professora de arte, no Rio de Janeiro, né? E foi que ela conseguiu se sustentar e conseguir manter seu trabalho de arte e tal, né? Dava uma condição dela segurar o trabalho que ela fazia, que não, ela não estava tendo grandes retornos financeiros, como ela estava sendo vetada, né? Então, o que ela fazia era pouco, e o cargo de professora dava um sustento para ela, né? Isso até então ela morreu em 1951, no Rio de Janeiro, né? E ela, assim, ao longo desse tempo, né, desde que ela voltou ao Brasil, assim, ela começou a montar um diário, que ela começou a reunir todas as publicações que tinha a respeito dela, comentários, né, resenhas, tal, fotografias, né, que ela reuniu uma espécie de álbum, né, que ela até colocou um nome francês, mas Uma fortuna em crítica, português. né? E A respeito da obra dela, né? isso é até o nome do livro, do álbum, é Lembranças de Minha Carreira. Até colocou o nome em francês, tal.
que foi um documento muito valioso, que foi descoberto depois pela professora Ana Paula Simeone, se eu não me engano, que começou a correr a falar, a contar a história da Julieta, né? Mas, enfim, a Julieta foi uma mulher fantástica, assim, uma mulher de muita, muita força, de muita coragem. Imagina, até hoje, todas essas dificuldades, imagina naquela época, né? Exato. Sendo mãe, mãe solo e tudo. Então, Julieta de França presente. Não sei se quer fazer algum comentário. Sandra, fica à vontade. Não, eu fico assim, comovida pela luta, né? E a gente sabe que nessa época, principalmente uma mulher que tinha filhos fora do casamento, era mal vista. Eu me lembro, assim, eu era pequena, não, quer dizer, não é bem depois daquela época, mas assim, eu digo assim, mulheres fumando no bar, por exemplo, era muito mal visto. Né? Uhum. Imagina naquela época, imagina depois peitar os grandes da academia. E o que eu acho é o seguinte, à medida que a gente dá voz para as minorias, a gente vai desmistificando esse apagamento da história, né? Esse apagamento que é dos negros, que é das mulheres, que é dos indígenas, que são dos migrantes, dos imigrantes. Então, assim, a gente tem realmente que retratar, criar histórias a esse respeito para a gente poder dar uma outra versão da história, né? Que eles existiram e, felizmente, a gente pode contar hoje em dia. Não precisa ser relegado àquele apagamento que foi realmente um apagamento dentro da nossa época, infelizmente, até quase os dias de hoje. Felizmente, por exemplo, no Jabuti, nós tivemos 5 finalistas de romance mulheres, uma coisa inédita. Então, quer dizer, a gente tem chance de mudar isso, mudar a história, quando a gente dá voz para aqueles que não invisibilizados pelo ego, pelo poder. Aqueles invisibilizados pela mediocridade, porque às vezes você tem um chefe que é um homem, por exemplo, muito menos capaz do que você, e não admite que você, em qualquer setor, isso é em qualquer setor. Então você tem uma luta aí, né? Então, você dá voz, você vai desmistificando e vai trazendo de volta essas memórias que ficaram perdidas na história. Isso mesmo, Sandra. É muito legal você falar isso. Você falou aí do apagamento dos negros, dos indígenas. Né? É uma política de extermínio mesmo, né? Deus, são os anos que está ali assim. Aliás, a gente tem que celebrar a nomeação da Margareth Menezes para ministra da Cultura. Muito legal da isso. Cultura, muito legal, muito legal. Tá. Muito legal, bota lá dentro do Lula. Margareth, fantástica, uma mulher negra ali, que é uma batalhadora da cultura. Fiquei muito feliz com a nomeação da Margareth Menezes. Muito legal mesmo, assim. Entrou aqui a Cláudia. Até uma aventura. Que legal. Ah, Cláudia, seja bem-vinda. Então aqui também a Thelma Ventura. Também. Da editora Voz Mulher, a Thelma Ventura, que é uma querida amiga, uma super parceira. Faz um trabalho maravilhoso com a editora Voz de Mulher. Ela deu aqui uma boa noite para você, boa noite para mim. Noite. Seja bem-vinda, Thelma. A Sandra Vânia até escreveu aqui, além de enfrentar o machismo, teve que lidar com o algoz. Verdade, Vânia, é isso mesmo. E a Francina aqui concordando com você, bem isso, Sandra, na verdade, também assina embaixo, Francine, a Cláudia, como você falou que entrou aqui, seja bem-vinda, Cláudia, muito legal. Falando aqui do seu último livro, né, Uma Estranha Entre Nós, Sandra. Nossa, a Cláudia foi a primeira revisora, foi a Cláudia, inclusive, do nosso grupo também, das Contistas. Depois disso, eu mudei bastante, fui mexendo, precisou de novas revisões. A Estranha Entre Nós se passa na. É uma moça, né? De uma família abastada, uma família de Barbacena, ela é uma mineira,
E ela é internada à revelia dentro daquele hospital psiquiátrico, Hospital Colônia, né? Então eu falo sobre o gaslighting no tempo da ditadura, em 1970, mais ou menos. Então é bem isso, assim, você vai achando que a mulher, a Cassandra, ela é uma pessoa que sofre de alguma deficiência, alguma deturpação, alguma esquizofrenia, algum problema, mas na verdade não é. Tem toda uma trama por trás e a estranha entre nós é bem por isso, por aí, né? A gente vai tentando resgatar a. Bom, eu assisti o um documentário da Daniela Becks, que escreveu O Holocausto Brasileiro. Então, ela tem documentários que são comoventes. A Daniela Então, muito, muito. é fantástica. A história, ela é ficcionalizada. Eu escrevi uma história totalmente fictícia. Mas houve relatos reais de mulheres que foram internadas pelos maridos. Às vezes, eram empregadas que eram estupradas pelo patrão e engravidavam, então o patrão não podia mostrar para a sociedade o que tinha feito, né? Então tinha que esconder esse erro dele. Então ele acabava de conluio com os diretores, enfermeiros, internando as pobres mulheres. Essas mulheres tinham os filhos retirados de si depois que nascessem. Depois de 6 meses, todas as crianças eram retiradas das mães, eram adotadas, e muitos filhos nem souberam, nem tiveram contato com sua mãe verdadeira, porque quando descobriu todo a jornada existencial de si, e foi resgatar essa mãe, ela já tinha se falecido dentro do Hospital Colônia. Então, é uma história muito triste, é uma denúncia, né? E para que a gente não passe mais por isso, né? A gente ainda sofre tanto de tanto feminicídio. A gente viu que o número de feminicídio nesses últimos anos tem crescido muito. E a gente, infelizmente, ainda sofre muito achacamento, muito assédio, muita morte, muita perseguição, e a gente precisa denunciar. A gente não pode mais se calar, porque quando a gente cala, a gente evita que uma outra venha a sofrer. E a gente denuncia quem está achacando, quem está assediando, quem está perseguindo, quem está ameaçando. Então é importante que a gente tenha essa voz de denúncia. E Estranha Entre Nós é uma dessas vozes de denúncia, apesar de que é uma história ficcionalizada. Na importância, muita gente vai ler o livro, vai se identificar. Faz um mês eu li uma matéria no Portal do UOL até, eu fiquei assim estarrecido, Sandro, de uma escritora carioca, acho que eu não vou lembrar o nome dela agora, mas é uma escritora carioca que ela, o marido dela internou ela em 2019. O marido tal, ela pediu o divórcio do marido, né? Isso foi em 2005 que ela pediu o divórcio e o cara não quis dar o divórcio, tá? Não, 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 tal. E eu falei, não quero dar o divórcio, mas contigo eu não vivo, tal. Ela até arranjou outro namorado, tava tudo bem. Aí quando chegou lá em 2019, ela volta e falou, me dá o divórcio, tal. Ele disse, não, não vou dar. Aí o cara se invocou, ele pegou e internou a escritora numa clínica, né? Uma clínica com a conivência da clínica, até com a conivência da mãe dela, um negócio assim, meio horroroso, assim. E foi uma luta para ela poder sair da clínica, porque colocaram na clínica, isolaram ela na clínica, não podia receber ninguém, só a da família ali, a família que sabia, ali com ela estava conivente com isso, e ela ficou ali, ela não tinha contato com ninguém, né? A sorte dela é que veio uma mulher que tava acompanhando um paciente da clínica lá, estava lá e tomou contato com a história dela, se compadeceu, aí levou um bilhete que ela colocou no sapato dela, levou um bilhete para entregar para o namorado dela, né? Dessa escritora,
avisando o que estava acontecendo com ela. Aí o namorado entrou em contato com as amigas dela, aí fizeram um movimento para tirar ela da clínica, né? Levaram até ela tinha um psicanalista, que também era psiquiatra, que levou junto para dar um parecido, né, que ela estava bem, tinha a ver, que era coisa do marido dela e tal. Uma coisa assim, uma história triste, faz pouco tempo, 2019. Triste. E tá rolando até hoje, né? Está esperando a promotora do Rio se dar a denúncia para tocar o processo. Cara, tem que ser punido, não pode passar uma coisa assim, né? Até hoje tem essa coisa da mulher sendo essa opressão, mulher, essa coisa de cravar interna e ser mais nem menos. É triste, é incrível. A Paula Giannini, que entrou ali, maravilhoso e terrivelmente real. Está falando seu livro. Seja bem-vinda, Paula, que também é contista, né? Paulinha, outra contista. Isso, até escrevi aqui, as contistas aqui, Cristiana Sandra. Seja bem-vinda, Paula. Maravilhosa, Paulinha. A Cláudia falou aqui também. Eloriken, muito legal também. Outra grande amiga. Ah, Eloy. Que bom. Hoje eu sou privilegiada. Sim, grande, grande. Eu também adoro a Eero Henrique, que entrou aqui também, seja bem-vinda. Entrou aqui a Leonita Fernandes, que a Leonita Fernandes aqui também é editora, viu? Tem uma editora, a Editora Infinita aqui de Florianópolis. Até na quinta-feira ela está lançando o um livro da Marlene de Favre, que é uma grande escritora, Sim, historiadora, feminista. Não sei se já você tive a conhece, Sandra. oportunidade de fazer a live com ela. É uma historiadora, não é? Ela, a É, Marlene. sim, escritora, escreve muito bem. Guerreira. Ela tá lançando quinta-feira, dia 15, aqui em Florianópolis, o livro de poesia dela. O livro é Se Pulsa, Age e Resiste. Leonita, por favor, me corrigir. Eu sempre cometo essa falha com a Marlene, esqueço o nome do livro dela, mas é aqui em 15, livro de poesia. Vale a pena você ir correr atrás, porque a Marlene é uma pessoa fantástica e escreve muito bem, viu? Até eu colocou aqui. Infinita Leitura, arroba gmail, a Leonita botou aqui, deu boa noite. Obrigado, Leonita, seja bem-vinda. Enfim, é fantástico. Aproveitando que a gente está falando das contas, para não esquecer, hoje eu recebi uma mensagem do canal Arte Cult, que tem um canal no YouTube. Sim, As contas estiveram lá, fizeram uma live, né? Se não me engano, em setembro. fizeram no dia de comemoração de ano do programa, do site, do blog. As contistas foram as convidadas do programa. Foi muito bacana, foi uma live de quase 2 horas, a gente conversou bastante. Eu acho assim, a gente, apesar da pandemia, apesar dessa diminuição do número de shows, de teatros, peças de teatro, de tantas coisas que a cultura deixou, né, de produzir, mas a gente está num bom momento de produção. A gente está com muitos livros, as mulheres estão bombando na produção, a gente tem peças de teatro. Paulinha está levando a peça dela para a Tunísia, representando o Brasil. A Que Paulinha legal. também é dramaturga, roteirista, contista, tem um monte de coisa, a Paulinha, romancista. Então, ela tá levando a Palco Produções. Está levando a companhia de teatro com uma peça para representar o Brasil na Tunísia. Então, assim, é efervescente. E a nossa cultura, ela é diversa, ela é plural e tem que ser, porque nós não somos um povo originário dos lusitanos somente. Nós temos aqui italianos, alemães, nós temos negros, nós temos indígenas, nós temos portugueses, nós temos judeus. Então, assim, não é incabível, eu acho incabível alguém falar, não, tem que ser a maioria e a minoria se submete. Não, a gente é plural e a nossa cultura tem que ser representativa dessa pluralidade, dessa multiplicidade de vozes que a gente tem aqui. E é o que nos enriquece. Eu acho que a gente tem que dar valor a isso. É meu modo de pensar, meu modo muito particular de pensar. Não, correto, assim embaixo, Sandra, é isso mesmo. Como eu já falei, eu acho que acontece maravilhoso. Parabéns, Paulo, tá levando peça para fora do país, representando os países. É isso mesmo, acontece, é um trabalho maravilhoso. Eu adoro. Acompanhe lá o blog das contas, tem o perfil no Instagram. São fantásticas, viu?
Só partindo que eu estava falando da Arte Cult, eu recebi uma mensagem deles, divulgaram a nossa live hoje, viu, Sandra? E mandaram o link dessa live que fizeram com as conquistas, mandaram hoje, então não tive oportunidade de ver ainda. Gente boa, o Rafael Gomide, o César Manzolillo, muito bom, muito bom. Que legal, muito... então quem quiser... Desculpa, Sandra, interrompi, perdão. Não, são gente fina. Que legal. Se você estiver assim, então quem quiser acompanhar essa entrevista, está lá no canal Arte Curto no YouTube, viu? Está lá no playlist Assim Encontros Literários. Vai lá, acompanha, que vale a pena ouvir as conquistas e seguir esse canal Arte Curto, que é muito legal, viu? A Sandra, a Paula falou que a Sandra é sempre generosa. Eu não estou falando que a Sandra é a musa, a diva das conquistas. É isso, é por isso. Não, somos todos, somos todos. Eu acho que quando a gente tem essa troca aqui e um dá a mão para o outro e um dá a voz para o outro, isso é uma de generosidade incrível. E graças a Deus, né, que a gente é assim. Pelo menos no campo da cultura, a gente... Ah, claro, sempre... Os que são mais, digamos, mais na sua bolha, né? Mas eu acho que a gente tem que dar a mão e ser representativo desse grupo tão heterogêneo que a gente tem. Aí a Paula cumprimentou aqui, cigano. Ah, cigano. Beleza. A cultura cigana que é tão bonita, né? Então, quem quiser comprar esse teu livro novo, Sandra... Ou Estranha entre Nós, é está saindo pela editora Libertinagem. É um livro, eu trouxe aqui. A capa é da maravilhosa Lu Valença. Ela fez a capa especialmente para mim. Grande Lu Valença, talentosíssima. Lu Valença, uma artista plástica maravilhosa também, que é muito ativista dentro da área dela. Empreendedora também. Então, assim, como a gente está falando, né? Uma mão dá a voz para outra, entrega o trabalho para o outro, e assim a gente vai nos fazendo, transmitindo e nos fazendo divulgar dentro de um governo que não privilegiou a cultura nem a educação. Então, é assim que a gente luta, né? Com essa cumplicidade, com essa sororidade. Esse governo esnobou a cultura, né? A Herô escreveu aqui, eu profetizo, os romances da Sandra irão parar na Netflix. Que legal! Que legal. Então, você falou que esse livro então, ele está saindo ainda, não está à disposição para compra? Como é que eu não entendi o Santos falou? Está saindo isso? Ele foi publicado pela editora Libertinagem. Eu não tenho exemplares mais comigo, mas quem tiver entrar em contato com a editora? É a editora Libertinagem. Instigar, né? Libertinagem, é isso, é bem Então, isso, sabe? Mas a gente estava falando de apagamento e eu queria aproveitar a ocasião e falar desse livro aqui. É um livro, Tocaia do Norte, é um livro que eu tenho muito carinho em 1968 aconteceu o massacre da expedição do Padre Caleri, que foi para uma expedição para pacificar os índios Wamiri e Atuari na estrada BR-174, que liga Manaus até Boa Vista, né? Então, eles tudo indica que essa expedição foi massacrada, o padre serviu de bode expiatório para que os militares entrassem e acabassem dizimando quase 3 mil índios dessa etnia. Bom, acontece que um pouquinho antes, em 1967, houve o ministro do interior, que naquela época era Albuquerque Lima, Lins,
já desconfiava, já havia relatos sobre a questão do SPI, né, Serviço de Proteção aos Índios. Então, ele pediu para fazer um relatório. Esse relatório, que foi feito pelo desembargador Figueiredo, se chama Relatório Figueiredo. Esse relatório, que conta as atrocidades que foram feitas com os índios, dos indígenas, ficou escondido por 44 anos. Então, se a gente não tiver pessoas que resgatem essa história, a gente nunca... Ele apareceu num dos um documento perdido, encaixotado no Museu do Índio, no Rio de Janeiro. E se a gente não tivesse pessoas que se importem em resgatar a história tal qual ela aconteceu, a gente nunca poderia ter acesso às atrocidades que fizeram com as etnias várias, do Brasil inteiro. Porque esse desembargador, Jader Figueiredo, Jader alguma coisa Figueiredo, ele pesquisou, ele andou o Brasil inteirinho. Como ninguém queria que ele abrisse a boca, e desculpa, né? Estou falando aqui porque é verdade. Colocaram fogo, esperando que esses documentos fossem desaparecessem, fossem sumissem, virassem cinza. E aí, a gente, depois de 44 anos, uma boa alma, que ninguém sabe como isso aconteceu, mas foi resgatado esse relatório. São 5 mil páginas do relatório Figueiredo contando sobre as atrocidades que foram feitas no Brasil com várias etnias de norte a sul. Então, é isso. A gente, a nossa palavra, como escritora, é a nossa ferramenta, né? A palavra é a nossa ferramenta. E como escritora, eu me vejo querendo resgatar essa parte da história que ficou escondida por tanto tempo. Que legal. Desculpa. Imagina! Estão adorando te ouvir. Fala mesmo, espaço é seu, viu? A Vânia até se perguntou aqui por qual editora saiu o livro Tocaia do Norte. O livro Tocaia do Norte saiu pela editora Penalux. E é um livro que eu tenho xodó, por quê? Porque eu meio que quis resgatar essa reputação desse padre, que ele foi considerado como louco, como esquizofrênico, como megalomaníaco. Então, assim, eu criei um personagem, meu narrador, ele é um menino. Ele é um menino que busca o ideal. Ele é um menino que ele está sendo dado como paga de promessa do pai, do pagamento de promessa do pai e da mãe, porque eles tiveram o filho, né, o João de Deus, muito já velhinhos. Quase que eles não poderiam mais ter filho, essa mãe já tinha 40 anos naquela época, né? Enfim, e esse menino vai se descobrindo num mundo cheio de interesses, de poder, e ele não sabe para que lado ele pende, e até que descobre esse padre. Tanto é que eu não me senti à vontade de colocar o nome verdadeiro, então eu coloco o padre Chiarelli. E dou voz a esse pai, a esse menino. E então eu tenho, toda vez que eu falo com eles, eu meio que fico emocionada, porque é como se eu estivesse resgatando não só a história, mas a reputação desse padre, que foi jogado lá, querendo que pacificar, mas no último momento eles mudam, os militares e as autoridades aqui da região, porque a gente sabe que aqui na região a gente tem autoridades, políticos e empresários interessados em garimpo, em madeireira, em tráfico de droga, em tráfico de pesca ilegal. Olha, tem de tudo. Então, assim, esse menino é jogado aos leões. E ele fica meio perdido e aí ele tem que descobrir quem é quem nessa história macabra. E que o nosso Brasil, na verdade, né? A gente tem um monte de coisa acontecendo, para que lado a gente vai pender? Quando
Eu acho que quando a gente, os nossos políticos, quando a gente tiver empresários que pensem no coletivo ao invés do próprio interesse, a gente vai ter um Brasil realmente do futuro. Enquanto isso não acontecer, eu não vejo o Brasil sair dessa república de bananas, que na verdade é o que a gente meio que é muitas vezes, né? Então, é isso. É o meu desabafo aqui. Meu livro, Tocaia do Norte, eu tenho muito carinho por ele. E é um livro que me deu muitas alegrias também. E é isso. Cada livro é uma voz que foi apagada. E é isso que eu quero fazer da minha literatura. Um resgate. Que legal, Sandra. Estou até emocionado com o seu relato. Muito legal você trazer a luz da história desse padre. E essa frase que você falou agora no final, né? Cada livro é uma voz, né? Importantíssimo. Num país que a história oficial sempre vem manipulada, né? Sempre com a ideia de manipular, contar uma outra história, uma história que alimenta essa desigualdade que a gente tem no país, né? Uma pequena porcentagem da população que tem toda nossas riquezas, né, e está numa situação melhor, enquanto a maioria vive numa situação complicadíssima, na pobreza, e quando eles contam essa história, faz o contrário, né, torna tudo. Pessoas como esse padre, que teve uma ideia fantástica de pacificar, como você contou, e é satanizado, né. O que a gente vê hoje, por exemplo, né, guardar as devidas proporções, com o padre Júlio Celotti, né, que foi um trabalho maravilhoso lá em São Paulo, e tem uma turma de canalhas que fica demonizando ele, que foi um trabalho fantástico, né? Como a gente desfaz isso? Eu acho que a gente tem que ter a liberdade de imprensa, a imprensa tem que ser livre para denunciar, para ir atrás, para pesquisar, para investigar. Então, a imprensa é importante numa democracia. E também a discussão, porque a minha visão pode ser diferente da sua, mas eu vou levantar os pontos que eu acredito, você vai levantar os seus, algum consenso a gente vai chegar. Talvez ele não seja um consenso totalmente a meu favor, nem a seu, mas uma outra via. Então, eu acho que é isso que faz a gente evoluir. E não assim, olha, eu penso assim, você pensa assado, então eu vou te calar. Isso não existe mais. Eu acho que hoje em dia isso não tem mais. Não pode ter respaldo, sabe? Então, só a voz de quem está lá em cima é que vale. A voz do meu chefe, a voz do meu marido, a voz do presidente do Museu de Belas Artes, que tentou calar essa mulher. Então, assim, por quê? O porquê é importante. As perguntas são importantes. A reivindicação é justa. Mesmo que você fale, não, eu acho que você não está à altura por causa disso, disso, disso. Aí ela vai debater. Então, isso é democracia. Sim. Sim, isso é democracia. Sim, que todos têm que ser ouvidos mesmo, né? Não pode ficar igual essa figura que está saindo agora, felizmente, do governo, que dizia o seguinte: a minoria tem que acatar o que a maioria quer e fica por aí. E, na verdade, o que ele estava fazendo é favorecer uma minoria mesmo, que tem todas as regalias nesse país, né? Enquanto a maioria estava sofrendo aí com tudo, com a pobreza, com tudo isso. É importante, por isso que é importante, muito importante, quando você traz um livro desse, com o Tocaia do Norte, que traz essa, faz justiça a esse padre, contando essa história mesmo do romance, mas é importante dar uma outra realidade para as pessoas lerem e tomarem contato com outra vertente da história, porque tem muita manipulação, como eu te falei, assim. Muita manipulação. Eu estava pensando assim, agora com os tempos aqui quando o Lula anunciou que estava preocupado com a Bolsa Família, que ele queria manter, nos 600, aí vi um monte de reclamação que o mercado reagiu mal, não sei o quê, né? O mercado só reagiu mal agora, né? O governo está fazendo um monte de bobagem com as contas do,
Durante 4 anos, o mercado ficava quietinho, mas agora resolveu falar conta para fazer um trabalho de inclusão social, um trabalho social, aí eles acham que não pode, né? E fiquei muito pensando, porque eu vi muita bobagem, assim, o pessoal que era contra isso, falando um monte de bobagem, por que fazer esboço, que vai quebrar a economia, vai dar Bolsa Família para esse pessoal que é acomodado, que na verdade não quer trabalhar, só quer ganhar bolsa, né? Quer dizer, é um discurso que vai sendo colocado, que vai se colocando na cabeça das pessoas, né? Que na verdade o cara só é passa-fã porque quer, porque não corre atrás, né? Ignorando a crueldade que tem o sistema econômico, o capitalismo, né? Nosso país então é pior ainda. E pelo que esse discurso é importante quando a gente tem vozes como a sua que traz essa reflexão e conta, que já alcança para as pessoas e olhar, não, que a verdade não é bem isso, né? Até eu estava me lembrando, como eu estava te falando, do livro da Maria Valéria Rezende, poxa, que pena que eu não vou lembrar o livro agora, mas é um livro fantástico de um rapaz que ele teve uma, ele estava com os livros que ele ganhou quando era mais jovem, que ele era analfabeto, não sabia ler, e aí ele encontrou uma prostituta que ensinava ele a ler, e ele foi contando a história da vida dele, né? Que ele trabalhou um monte aí pelo caminho no Nordeste, em fazendas, aí trabalhando de praticamente escravo, não tinha direito nenhum, não tinha lugar nem para se alimentar, assim. É legal como a Maria Valéria conta com riqueza a história, assim, e a Maria Valéria conhece bem isso, porque por causa do trabalho do pai dela, que ela viajava bastante, ela mesmo fala isso, que a inspiração dela veio de tudo que ela viu, e a gente vê como esse país é injusto, é canalha, né? E como se tem uma Maria Valéria Rezende, como tem você, que traz, que resgata essas histórias, que dão, mesmo que sejam histórias duras, mas vão lá, dão um soco no nosso estômago, mas a gente toma consciência da realidade desse país, né? É importante ter essa voz, né? É importante. Muito legal mesmo. Só tenho que dar parabéns para você, Sandra. Fico muito feliz e emocionado com o seu relato aí do Tocaia Norte, com Obrigada. tudo que você se Eu propõe a que fazer fico de hoje. feliz de ter a oportunidade de conversar aqui um pouquinho sobre as obras. Sempre é muito bom, né, quando a gente consegue fazer um trabalho que tem aceitação. Né, do leitor, porque é o leitor que vai dar o retorno, né, que vai dar o ok ou não ok. Então a gente tem que e para ter leitor a gente tem que divulgar. E confesso, eu não sou muito boa nessa parte. Então, assim, essa ajuda que você está dando de divulgar a nossa obra é incrível. E nossa, é inenarrável, sabe? Muito obrigada. Eu tenho que agradecer. Imagina, Sandra, eu fico muito feliz. Para mim é uma alegria receber aqui, conhecer a história de vocês, conhecer o trabalho de vocês, a paixão com que vocês escrevem, que é uma coisa nítida. Eu me emociono, eu aprendo mais com vocês. Eu sou muito feliz de recebê-las aqui, viu? Obrigada. Sandra, você é uma escritora de prosa mesmo, tem romance, conta, que você tem alguma experiência com poesia ou não? Uma coisa que é distante para você? Eu já flertei com a poesia, mas eu me sinto mais confortável com a prosa, sabe? Mesmo que seja uma prosa que procure ser poética. Até às vezes eu tento, mas a minha praia é a prosa mesmo. Que legal. A Adriana Adri Poesias aqui, que é escritora, dando um pouquinho de sucesso para vocês, meus amigos. Seja bem-vinda, Adriana. Muito legal. Então, o seu negócio é a prosa mesmo, que bacana. Isso é muito legal, É a assim. prova. E isso é muito legal, assim. Você tem algum ritual para escrever, alguma coisa assim, ou não? Você tem vontade de escrever, você senta lá, não sei se você escreve no caderno, direto no computador. Olha, Você tem algum processo? eu passei uns 6 anos, mais ou menos, escrevendo ininterruptamente, todo santo dia, pela parte da manhã, era batata, assim, era tiro certo. Acontece que esse ano eu tive vários probleminhas de saúde, então eu tive que parar, dar uma parada, e agora eu estou retomando aos poucos. Então, assim, é quando eu estou inspirada, eu já estou com outro ritmo, né?
É um ritmo mais cadenciado, só na base da. Ah, quando eu tenho alguma coisa boa formada na minha cabeça, aí eu sento para escrever. Legal. Mudei, mudei. Ah, a gente vai se adaptando, né? Vai. Vai se adaptando, vendo qual é a melhor forma. O importante é estar sempre escrevendo, estar sempre ali com a inspiração em dia, né? Isso é muito legal. Sandra, você tem algum. Já tem. Você é daquela que guarda vários textos na gaveta, assim, Vários tem várias ideias textos na ali que você gaveta. guarda. É? Eu tenho uma coisa assim, é uma benção e uma maldição, porque enquanto eu acho que não tá bom, eu não deixo, não custo a liberar para, digamos assim, para publicar ou para concorrer. Né? Eu estou sendo mais criteriosa. Eu acho que um texto precisa ter um tempo de amadurecimento. Você tem que escrever, guardar um pouquinho, depois você retoma, e se aquilo lá que você lê de novo te parece satisfatório, aí sim você libera para publicar. Senão, não. Senão você tem que trabalhar mais um Aí tem as amigas da Contexto que dão aquela força, dão uma leitura, né? Faz um É, dão um feedback para exato, exato. você. As amigas, as contistas são sensacionais nesse ponto. É, elas têm me ajudado muito. Elas sempre leem, são minhas leitoras beta, e falam assim: não, aqui tem que. Esse personagem tem que mudar, precisa fazer isso, precisa fazer assado. Normalmente elas têm razão, e aí eu acato. Ou às vezes não, né? Mas assim, eu sempre procuro passar por uma outra leitura que não seja a minha, porque a gente às vezes está tão imbuído do seu próprio texto, você não consegue enxergar mais, você parece que fica mergulhado, meio cego, não consegue discernir o que seria melhor para ele, sabe? Para o texto. Então, às vezes é bom ter uma leitura de outra pessoa que não você. Que legal. E hoje em dia, Sandra, a gente tá lidando muito com a leitura digital, né? Os tais e-books. Como é que você vê isso? Se vê de forma positiva? Não Não. consigo. Não. Eu gosto de sentir o cheiro, eu gosto de riscar, de marcar aquilo que eu acho que soa bacana, uma ideia legal. Eu gosto de marcar no texto, sabe? Eu gosto de sentir a linha, o cheiro do livro, eu gosto de manusear. É, não consigo ler e-book, nem na tela do computador, para mim é gostoso, gostoso. Eu até li uma pesquisa, faz uns 2 anos, uma matéria sobre uma pesquisa feita na Europa, exatamente com um pessoal que lia e-book e um pessoal que lia o livro físico mesmo, né, o papel. Ele falava que o pessoal que lia o livro físico em papel tinha mais envolvimento com o livro, com a história, que tem essa coisa da percepção, do cheiro, do toque, né, do papel, o ato de folhear, né, mudando a página. Tal coisa que no e-book não, que é uma coisa tudo mecânica, só vai apertando um botãozinho, vai mudando a página, vai aumentando tal. O e-book tem lá suas vantagens, mas tem isso. Eu também sou um apaixonado pelo livro físico, viu? Leio o e-book, enquanto eu leio aqui, mas o livro físico sempre me seduz mais. que eu acho mais interessante. Me conquista mais. Tem isso. Do livro físico, né? Acho que tem esse encantamento com a gente. Para mim também. É muito legal. E você tá com. Você falou desse livro que está inédito, que você tem aí, que está esperando uma editora, né? A Memória de uma Mulher Morta. Morta, isso. Você pode dar algum spoiler para a gente? Contar alguma coisa? Ou não? Fica. Ou está em segredo ainda? Posso dar, sim. Eu não sei. Eu acho que eu estava fazendo alguma. Ah, lembrei, lembrei. Eu estava fazendo uma pesquisa para um desafio que teve nas contistas, porque a gente
gente nas Contistas, a gente também tem os, a gente se propõe desafios, né? E a gente precisava escrever um conto. Então, assim, cada uma escolhia uma personagem e uma data. E trocava, né? Cada um trocava isso, a gente sorteou. E eu tinha que criar uma personagem. Bom, enfim, eu fui parar numa pesquisa lá em Caxias do Sul, na explosão da metalúrgica Gasola, que era quando as mulheres... só mulheres, hein? Eram as mulheres, porque era na época da Segunda Guerra, e as mulheres eram a mão de obra mais barata, né? E acontece, eu não sei por quê, que teve uma explosão lá. Então, assim, era uma metalúrgica que era de talheres, fazia talheres. O Vargas resolveu confiscar para fazer armamento. Eu não sei, e aí já entra a minha parte de ficção, né? De romancista de ficção. Eu acho que, veja bem, olha só, nós estamos em Caxias do Sul, imigração italiana, mulheres que estão fabricando armamento para lutar contra a Itália, a Alemanha, o Japão. Então, assim, o que, que será, né? Eu fico pensando, será que não foi de propósito? Alguém que sabotou alguma bomba, alguma coisa? Então, assim, tudo isso passou pela minha cabeça, né? Seria tão maravilhoso de você explorar essa temática. Bom, Vargas, depois, também, nessa época, proibiu que o italiano e o alemão fossem falados no Brasil. Então, assim, imagina uma italiana, e sendo que, só para completar o pensamento, sendo que nessa região, muitos, inclusive os avós, aqueles que imigrantes que vieram primeiro, nem sabiam o português. Eles falavam só um dialeto italiano. Então, assim, nossa, isso daí dá pano para a manga. Bom, enfim, eu fiquei muito encantada com toda a possibilidade de criar essa personagem. Criei para um conto. E aí as contistas me falaram, por que, que você não faz um romance? Porque esse conto dá um romance. Eu falei, poxa, mas não é que pode ser? Pode ser mesmo, porque tem muita coisa para ser falado, né? E eu comecei a escrever um romance. E ele foi finalista do Leia de 2021. Fiquei muito feliz, mas ainda não publiquei. Então, eu tô ainda dando um tempo aí para ver o que, que eu vou fazer com esse texto. Ah, texto... É legal. Editoras conversam com a Sandra, não perco tempo. Muito legal, muito legal mesmo isso. E é interessante isso, né, do conto, você escreveu um conto, você pensou no conto, e de repente você olha, no caso, até as outras moças lá das contas, falam, ah, isso aqui dá um romance e tal, né? Essa coisa do conto, que começa com conta, deve ficar fechadinho no conto, e de repente a gente vê possibilidade para o romance, né? Uma coisa interessante isso, né, também. O olhar de quem começa a ter, como eu falei, né? De ler, de observar as entrelinhas, aquilo que não é dito, mas que pode ser explorado. Às vezes aquelas camadas que ficam embaixo, que a gente não alcança, mas, poxa, mas tem essa possibilidade de você dar mais profundidade nessa personagem se ela conseguir passar por tudo isso, né? Uma mulher que naquela época era... Imagina, né? Os homens estavam indo sendo recrutados para servir como é que se fala? Eu perdi a palavra, me fugiu. Mas eles estavam sendo recrutados para prestar exército, para ir na guerra. Então sobram as mulheres. E falta pão, e falta um monte de coisa, e não pode falar dentro daquela região que a imigração é italiana,
basicamente, né? Muitos não falavam nem o português. E aí essa mulher vai trabalhar na metalúrgica e tem uma explosão. Há mortos nessa explosão, né? Parece que nove mulheres morreram. E eu falei, poxa, é uma boa história. Eu acho que dá uma boa história para gente. Mas assim, eu sempre gosto do contexto histórico como pano de fundo, porque eu acho que o narrador ele tem que ser ter um conflito interno dele, né? Tem que ter a questão essencial que faz ele em busca de alguma coisa, ou enfim, que a gente pode explorar como conflitos humanos que podem advir de uma situação dramática, né? Eu acho que esse narrador ele tem que ser rico o suficiente para poder levar esse leitor se envolver nessa história que, poxa, ele nem conhece, né? Ninguém conhece, às vezes, a colonização do sul do Brasil. Mas como que você vai pegar esse leitor pela mão se você não tiver um bom narrador? Então, você tem que criar um bom narrador, independente do evento histórico que tem por trás. Muito legal isso de fazer esse resgate histórico, é fantástico, parabéns. De emocionar mesmo, viu? Você é mestre em letras, né? Você chegou a ser professora, exerceu o cargo de professora? Sandra? Foi um pouquinho, mas eu acho que não dou para. Eu fiquei imaginando assim, eu fiquei pensando, falei assim, mas será que é isso que eu quero fazer na minha vida? Porque agora eu vou entrar na terceira idade, né? Já entrei, já faz tempo, nem te conto. Não vou confessar aqui, mas será que é isso que eu quero fazer? É isso que me dá prazer? E aí eu pensei que não, que eu queria escrever mesmo, que eu queria escrever histórias, pesquisar eventos legais para a gente poder recontar. Então, eu acho que foi por aí. Eu desisti. Desisti de seguir a carreira acadêmica. Tá. Entrou aqui a Elisa Lago, que é escritora, cantora também, compositora lá do Maranhão, faz um trabalho maravilhoso. Seja bem-vinda, Elisa, dando boa noite para a gente. Legal. Tem o Luiz Felipe, a nossa oficina com as professoras Assis Brasil, fizemos juntos. Que Obrigada, legal, seja Luiz. bem-vindo, Luiz Felipe. Que legal. Ô, Sandra, eu vou fazer uma pergunta capciosa para você agora, viu? Uma pergunta que eu fiz no painel Blog Tabacaria, que eu gravei para o Festival Conexões Literárias da Infinita, lá de Portugal, da minha amiga Adriana Mairink. Está até lá, vocês entrando no canal YouTube da Infinita. Muito legal lá, eu gravei um programa com quatro escritoras que participaram aqui dessas mulheres. Foi muito legal. A Adriana Juspe, Adriana Mairink, a Rita Queiroz, a Cris Mesquita, que é do norte, de Belém do Pará, a Marlene de Favre e até uma aventura leitura mais mulher. Foi muito legal. E no final, quando foi a despedida, você fez uma pergunta para ela, que eu quero fazer para você. É que eu relembrei a história, uma passagem muito, muito divertida da Hilda Ilse com a Clarice Lispector na década de 70, que elas foram participar de um congresso de literatura na Colômbia. Elas foram falar, estavam juntas, estavam amigas e tal. Aí começaram a assistir o congresso, daqui a pouco uma olhou para a cara da outra e falou assim: tá muito chato isso aqui, não vai chegar a lugar nenhum. Vamos para o bar tomar uma bebidinha e tal. Uma falou: vamos, então vamos. Correram para o bar do hotel, né? O hotel onde estava acontecendo o congresso. E ficaram a noite toda no bar, bebendo, conversando sobre literatura e tudo quanto é assunto, né? Aí depois, quando saíram do bar, né, encontraram o pessoal saindo do congresso, tudo cansado, exausto. Aí uma fala pra outra, tá vendo? A gente feliz da vida aqui no bar conversando, eles assim, ó, mortos de cansado, assim. Aí eu perguntei pra minhas amigas lá no painel, assim, se fosse elas tivessem esse congresso, eles iriam ficar no congresso ou iriam acompanhar ainda Ilse e a Clarice Lispector, né? Fiz essa pergunta para elas. Foi muito legal a resposta, muito bacana. Eu faço a pergunta para você, Sandra, você como uma mestre em letras,
tivesse no Congresso, você ficaria no Congresso ou ia acompanhar a Hilda Ilse e a Clarice Lispector, essas com duas certeza, acompanharia as grandes escritoras que a gente teve, tem e sempre terá, né? Porque assim, é uma riqueza muito sim. grande de vida, né? E tudo aquilo que toca o seu coração, o seu conflito humano, aí você se mobiliza. E elas têm uma riqueza de vida de imensa, né? E é isso, literatura é isso. É você abordar conflitos humanos. E às vezes no Congresso você não consegue. Ah, verdade. Pô, até brinquei com a Adriana Mayrink, né, que é escritora e tem fita, como eu falei, e ela organiza eventos, né? O próprio Festival Conexão Liderada é um exemplo disso, um exemplo bacana, né? Está sempre em feira, organizando. Até brinquei com ela, Adriana. Os próximos eventos, acho que você deveria organizar no boteco, viu? O pessoal vai no bar, porque o pessoal vai encher, assim. Brinquei com ela, mas é muito legal isso, né? Essa entrevista que eu falei do painel está lá no canal do YouTube da Infinita. Pode lá que está maravilhoso. Uma conversa maravilhosa com essas escritoras. Foi fantástico, viu? O Luiz Felipe falou aqui, ó, prazer em ver você, Sandra. Aí, dando um carinho para você. Que legal, que legal. Prazer também. Então, você tem o Memórias de uma Mulher Morta, Memórias de uma Mulher Morta, que é um livro, um romance lá, já fechadinho, completo, esperando sair a editora. Tem mais algum livro seu aí já, pelo menos já pronto, sim, caminhando? Ah, eu tive a felicidade de Ser Cura dos Ossos, é um livro que também foi finalista agora do Prêmio Leia em 2022. E ele vai ser lançado pela Patuá. E também fala sobre um genocídio, foi o primeiro genocídio que foi considerado genocídio dentro do nosso sistema, no nosso Supremo Tribunal Federal, dos Yanomami, o massacre de Yashimu. Eu quero fechar os três grandes massacres indígenas dentro da Amazônia, que são os Amiri Atroari, o massacre de Yashimu com os Yanomami, e o do Sintalaga no massacre do Paralelo 11. Então, são esses três que eu quero comentar, que eu quero fechar. É o que eu me propus fazer, dentre outros, né? Mas eu quero trazer esses três massacres, esses grandes massacres que tiveram na nossa história. Que legal. Pra... meu presente para a região. Ah, isso é muito legal, isso é muito importante, não só para a região, para o país inteiro, viu? É importante você ter consciência do que acontece com a população indígena, como eu falei, é uma política de extermínio, assim como acontece com os negros também, e está ali. Está ali, tá, né, ali implícito, mas está ali, tem uma política de extermínio mesmo, viu? É importante quando você traz essas histórias, é muito importante. A gente tem que agradecer a você por isso, Sandra. Parabéns, Gil. E você nessa rotina de escrever sobre todas essas histórias dos indígenas, você tem tido contato com os indígenas, conversado com eles, assim? Não. Só na pesquisa mesmo? Alguns eu tenho, assim, mas já aculturados, né, já morando na cidade. Nós temos aqui em Manaus um bairro muito grande de indígenas, de várias etnias, mas eu procuro buscar teses, dissertação, tese, dissertação, o próprio livro do Davi Copenau, A Queda do Céu, que é um livro grosso de 700 páginas, ele diz toda a cultura, as tradições, como é lá dentro do Chapono, né, como eles chamam a tribo, a aldeia indígena no meio da selva. Então eu procuro, claro, assistir documentários e tudo, porque assim, você tem que fazer uma pesquisa sólida. Sim. Mas você, depois de algum tempo, você tem que se distanciar da pesquisa para você poder deixar ela organicamente entranhada na sua história ficcional. Porque se você vai passar informação por informação, você perde o leitor, você perde a atenção do leitor.
Então, assim, eu procuro me distanciar um pouco da pesquisa depois de algum tempo, quando eu tenho já toda ela bem delineada dentro da minha mente, para poder maturar, para poder decantar e só usar aquilo que for interessante para a história. Tudo aquilo que vai fazer, que vai faltar na minha história se não tiver. Em termos de contextualização física, em termos de costumes, né? Você pode, não vai criar uma personagem indígena se você não sabe o costume. Então, Davi Kopenawa tem 700 páginas para te dar. E ele, assim, tem momentos do livro dele, A Queda do Céu, que é poesia pura. É poesia pura. Eu queria encampar esse modo de pensar, desse modo de falar dele. E com o chapiri, com aquela árvore dos cantos, aquilo lá foi tão. Eu fiquei pensando, nossa, como que eu vou poder falar um livro tão rico assim, dessa mitologia Yanomami e tudo? Apenas se eu puder usar o realismo fantástico. E foi por aí. Agora, você me pergunta, se eu já fiz alguma coisa de realismo fantástico? Não. Então, assim, foi muito custoso para mim. Eu comecei com pequenos contos, realismo fantástico em pequenos contos, e aquilo lá foi crescendo, eu fiz vários. Quando eu tinha uma boa exercício, né, do realismo fantástico, aí eu falei, não, agora eu vou poder conversar com a mitologia Yanomami para poder escrever uma história de uma menina que é filha de mãe branca com o pai Yanomami, que é o xamã da tribo. Até que ela percebe toda aquela movimentação dos garimpeiros, toda aquela tragédia, e aí ela resolve se assumir a assumir a identidade indígena dela, Yanomami. E aí a gente vê, agora recentemente, os garimpeiros invadindo a terra indígena Yanomami, né? Aquela desnutrição terrível, os rios contaminados de mercúrio. Então aquilo lá tá sempre vai e volta, né? Vai e volta. Tem muito empresário atrás, né? Tem. Vamos falar que é verdade, porque aquelas dragas mecanizadas, aquilo lá não é um garimpo particular, pessoal, aquilo lá é uma coisa grande. Tem toda uma estrutura de pista de pouso, várias aeronaves, depósitos imensos de gasolina, de diesel, não é uma coisa simples, não é uma coisa de um garimpo individual. Aquilo lá é, gente, muito, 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 muito grande atrás, né? É uma estrutura bastante bem formada para dar facilitar bastante a instalação deles naquele território. Então a gente tem que ver isso com bastante carinho. Tem que ver sim. A Sabrina Dalbelo, minha amiga Sabrina, outra contínua, Sabrina, seja bem-vinda, Janete, Sabrina. querida. Eu, que oi, maravilhoso. A Janete Figueiredo, que Sandra, minha querida, Janete, escritora? É contista Também. também? Não, não é cantista também, mas é escritora também. Nós estamos numa rede bastante irmanada, assim, de grandes escritoras aqui. Que legal, De legal. grandes escritoras e escritores, né? Que bacana. Seja bem-vinda, Sabrina, minha querida amiga. Seja bem-vinda, Janete. E você falou importante disso, os garimpeiros, o que acontece. Tem muita gente grande por trás, empresários. Não foi à toa que aquele jornalista foi, aí, aquele funcionário da FUNAI foram assassinados. Não Terrível. foi, não foi. E que a gente não pode se calar, não pode deixar que a impunidade persista, né? Tem justiça para o jornalista, pro funcionário da FUNAI, eu não me lembro o nome deles É agora, desculpe. Bruno Pereira e o Dom Phillips, né? Isso, Dom Bruno Filhos e Pereira. Bruno Pereira. Obrigado, Sandra, é isso mesmo. Incrível que é uma tragédia. Fora outras pessoas que já morreram aí pela região norte, Só. não só dos garimpeiros, também do. Vários, né? Vários, Vários vários. aí do pessoal É, dos irmã fazendeiros, aí, milhares de Dorothy, terra, Chico irmã Dorothy. Mendes.
O Maxwell também no Vale do Javari, também foi morto em 2019. Então, assim, é recorrente. É recorrente. Se a gente não mantiver uma observação e defesa do nosso território de fronteira e dos índios, porque eles sabem, primeiro, os indígenas sabem conviver em coletivo e preservar o meio ambiente. Então, se a gente puder se aprender com eles, puxa vida. Ah, sim. Não confundir o que se dizem que foi preso ontem, viu? Esse aí se perdeu. É outra Não, história, né? é Que é outra outra história. Esse se perdeu. Você está falando também, teve também a Dilma Ferreira, que foi assassinada no Pará também, que era uma líder dos atingidos pela barragem no Pará. Teve também em Rondônia, que também foi assassinada, não faz tantos anos assim, a corrente, Nicinha. exatamente. Grandes figuras, assim, grandes líderes, assim. Desde sempre, né? É triste, né? A Sabrina escreveu aqui, a Sandra é uma das melhores escritoras contemporâneas. Assina embaixo, Sabrina. Mandou um abraço pra mim aqui. Obrigado, Sabrina. É importante, a gente não pode esquecer essas coisas. É importante o trabalho que você faz, Sandra, resgatando a história desses indígenas. É de ficar emocionado. A gente só tem que agradecer todo o trabalho que você faz, Sandra. Isso é lindo demais, viu? Ah, obrigada. Imagina, eu quero dar uns recadinhos aqui, da parte final da nossa live. Primeiro, falar da minha parceria com a editora Voz da Mulher, da minha querida amiga Thelma Ventura. A gente tem uma parceria dos e-books chamado Ler Faz Crescer. São três e-books que reúnem textos que foram publicados lá no meu blog Tabacaria, numa sessão chamada Ler Faz Crescer, na qual convidei pessoas de diversas áreas, ou seja, não só escritores, tem gente de várias áreas, tem até matemático, colocando suas experiências como leitores. Muito legal, a gente conseguiu reunir vários textos do blog e foram parar nesses três e-books, que o trabalho lindo de edição da Thelma Ventura. Está maravilhoso. Quem quiser ler, pode baixar de graça, só entrar no site da editora Voz de Mulher, editoravozdemulher.com.br e baixar. Está um trabalho lindo. Aliás, a Thelma me mandou uma mensagem esses dias falando que a gente virou até referência na Universidade de Minas Gerais. A gente virou referência, foi artigo, foi referendado. Estou muito feliz. Obrigado, Thelma, por essa parceria, viu? Então pode entrar lá, que está muito legal o trabalho, né, que a gente fez lá com esses e-books que estão de graça lá, como eu falei. E não deixe de acompanhar o trabalho da Thelma Ventura com a editora Voz de Mulher, que é muito legal ter uma mulher à frente de uma editora, como a Thelma, que também é escritora, como tem a Sandra Regina, com a editora Femas, está à frente dessa editora, que também é escritora, tem a Vânia Clares, que também está à frente da Sara Svay, editora, foi um trabalho maravilhoso. No Rio de Janeiro tem a Tereza Mota, está à frente da editora Ibis Livres. Enfim, tem a Luísa Novaes, em frente da Litera Boa. As mulheres incríveis estão à frente das editoras. Como eu falei aqui, tem a Leonita Fernandes, em frente da Infinita, aqui em Florianópolis. Lá em Portugal, a Diana Maria, que faz um trabalho maravilhoso com a Infinita também. Esteve divulgando as suas brasileiras na Europa. Tem a Cris Rema, com trabalhando com a revista Ser Mulher Arte. Tem um trabalho maravilhoso. Tem em Luaradas, comandado pelas grandes escritoras, a Marta Cortesão e a Patrícia Cacau, um coletivo que reúne mais de 100 escritoras, que é maravilhoso, lindo. Tem as contistas, que eu sempre falo também aqui, né? Tem a Sandra, a Paula, a Sabrina, a Gisele, a Fernanda. Nossa, é um coletivo maravilhoso, que eu também quero entrevistar todas aqui nessas mulheres, que são fantásticas, viu? Um trabalho lindo, sim. Eu já entrevistei a Sabrina, muito legal. Enfim, então, Mulheres Incríveis foi um trabalho. Tem a Silvia Schmidt, com a Livraria Mulherio, que foi um trabalho legal também. Enfim, essas Mulheres Incríveis foi um trabalho maravilhoso. Tem um blog Feminário Conexões, que é comandado pela Marta Cortesano, que tem várias escritoras escrevendo, eu sou colaborador também. Acompanhe essas mulheres, lê mulheres, leiam mulheres, viu? Como eu sempre falo, cada vez que uma mulher escreve, uma algema do patriarcado se quebra, viu? É importante. A Francine escreve aqui: Viva a editora Voz de Mulher. A Vânia até escola aqui, baita live, já vou procurar o trabalho da Sandra Godinho para ler. Ó, que legal. A Vânia é uma querida amiga e está encantada com você, viu, a Vânia, viu, Nada, Sandra? eu que fico feliz, nossa, Ó, lisonjeada. a Francine falou aqui que ano que vem vai ter um livro infantil pelo selo Bisavós da editora Voz Mulher. A editora Voz Mulher tem esse selo Bisavós, que Muito publica legal. livros infantis, juvenis, muito legal. Um trabalho maravilhoso da querida Thelma Ventura, viu? Eu quero falar também, não posso me esquecer aqui, que nós temos essa camisa aqui, ó,
que eu lancei com o ano 100 lives, né? Estão mais de 100 lives. Essa camisa aqui tem uma frase que eu adoro, que é: o feminismo liberta. E liberta mesmo, viu? Você já acredito mesmo, ó. O feminismo liberta. Então, uma camisa que a gente lançou, tem o tamanho G, tamanho M, custa R$ 49,90 mais o frete. Então, quem quiser fazer parte, puder ajudar a fazer parte da família essas mulheres, nós agradecemos, viu? Eu quero. Nós é que também. Agradecemos, nós é que agradecemos tanto apoio obrigado. Tanto carinho, né? Porque a gente vê que você faz isso com muito carinho. Ah, eu faço com muito carinho, com muito respeito. Como eu digo para você, eu sou muito feliz de fazer esse trabalho, aprendo demais com vocês. Eu saio renovado por essas lives, esse contato que eu tenho com vocês. Para mim é um crescimento pessoal, viu, Sandra? Tenho que aqui, falar Sabrina... que o colega, o Marcos Sestari, também chegou. É também um outro grande amigo. Ah, seja bem-vindo, Sestari. Temos também um trabalho juntos. Está falando que chegou aqui no fim, mas não se preocupa, Sestari, que essa live ela vai ficar gravada aqui no Instagram. E na quinta-feira essa live vai para o YouTube, lá no blog Tabacaria Essas Mulheres, viu? Que é um blog que a gente tá fazendo lá o canal no YouTube, ainda está indo no começo, estamos lançando, publicando as lives lá, vai para quinta-feira, 10 da manhã, tá? Vai estar lá essa live e daqui a pouco, mais tarde, mais para o começo do dia, vai ter mais material em net lá, a gente está fazendo uma transição para o YouTube, então quem quiser lá, entra lá no YouTube, se inscreva, comente, compartilhe, tá? Todas as lives que a gente tem feito aqui. Então, na quinta-feira, 10 da manhã, essa live vai estar lá no YouTube e está aqui gravado no Instagram, viu? A Francine falou uma linda live, Sandra Godinho, uma grande escritora contemporânea. Assina embaixo, Francine. E, então, eu quero avisar, então, que também essa semana é uma semana especial, porque eu estou no encerramento aqui dessa temporada. Então, vai ter uma live na quinta-feira com a minha querida amiga Carolina Tomasi, que é escritora também, é professora, doutora em linguística. Ela também tem um projeto maravilhoso aqui no Instagram chamado Nas Vozes Delas, que ela conversa com mulheres de várias áreas, escritora, cientista política, atriz, então um trabalho lindo da Carolina Tomás. Essa live vai acontecer na quinta-feira. Era para ter acontecido semana passada, mas São Pedro castigou muito São Paulo e a gente não conseguiu fazer. Então, nessa quinta-feira vai ter essa live, vai ser a última live da temporada, viu? Aí a gente para e volta no final de caneta, se não tem mais agendada. Aí a gente volta para a quarta temporada, viu? Então, convido a vocês a assistir nessa quinta-feira, 15 de dezembro, às 19 horas, lá de Carolina Tomás, minha querida amiga Carol, live de encerramento da temporada, dessa temporada maravilhosa aqui do Essas Mulheres, viu? Sandra, eu quero agradecer você demais por receber, porque adorei conversar com você, foi uma live maravilhosa, aprendi muito com você, me emocionei muito com você. Tenha certeza que você tem um amigo aqui, conte comigo para divulgar seu trabalho, para fazer futuras lives, estamos aqui, viu? Tem aqui um amigo, um parceiro, Eu que agradeço. Eu agradeço imensamente a sua acolhida. E não vou brindar porque eu estou proibida. Mas, digamos assim, a sua acolhida e o seu carinho, muito obrigada. E queria agradecer a todos que estão aqui com a gente. Me sinto lisonjeada. E é isso, a gente juntos, a gente faz a força. Eu costumo falar para as contistas, eu vou repetir, juntos nós somos mais. Que legal, ó. Então quem está acompanhando essa live, e para quem vai acompanhar depois, às vezes sempre tem um público que acompanha depois a live mais tarde, viu, Sandra? Acompanha a Sandra Godinho, acompanha o trabalho dela, se puder adquirir os livros dela, que a Sandra, essa mulher fantástica que você se conhecer hoje, que nos emociona tanto, viu? Então, ó, acompanha Sandra Godinho. E para quem não me conhecia, tá me conhecendo hoje, se quiser me acompanhar, seguir nas redes sociais, entrar em contato comigo, fica à vontade, viu? Vou ter o maior prazer em ter me acompanhar aqui nas redes sociais, se quiser conversar comigo, para mim vai ser um prazer, viu? Então, ó, um brinde a Sandra Godinho, um brinde a Julieta de França, essa mulher fantástica que a gente homenageou hoje, um brinde a todas as mulheres, as contistas, e leiam mulheres. Obrigado a todo mundo. Obrigado, Sandra. Um beijo a todo mundo. Ah, eu quero conversar com mais mulheres das contistas, viu? Um beijo para todo mundo. Até quinta-feira com a nossa
última live da temporada, viu? Um beijo para todo mundo. Tchau, tchau, Sandra. Tchau. Obrigado. Tchau, obrigado. Tchau.